terra é Jesus. Jesus é o meu protetor. Nós somos habitantes da terra e Jesus é que eu sou morador. Jesus não vendeu a terra, não fez um presente nem arrumou. Jesus deixou a terra, foi pra seus filhos agricultor. Jesus é o meu protetor. Nós somos habitantes da terra e Jesus é meu Senhor. Jesus não deixou a terra, nem deu de presente e nem arrumou. Jesus deixou a terra, foi pra seus filhos agricultor. E em quem fomos chamados, não é só a Jesus, ele vai entregar. Vai haver o que tem, nem puxar.